bom com vocês, gente? Mor! Eu não vou cortar. Toda vez que eu falo oi vocês, meu marido grita junto. Ai, que raiva. Né, amor? Agora ele não grita, olha só. Continuando. Bom dia, como é que vocês estão? Como é que tá sendo a terça-feira de vocês? Esse vídeo vai sair na terça, eu acho. Estou na dúvida ainda se vai sair na terça ou na segunda. Mas comenta aí como é que tá sendo o dia de vocês, como é que foi o final de semana, passaram bem? Gente, comentei em algum vídeo, não lembro qual, que eu ia mostrar, que eu poderia mostrar alguns exemplos de peças pra vender no Natal, mas que são vendáveis o ano inteiro, porque pode acontecer da gente não conseguir vender no Natal, mas durante o ano a gente vende elas com certeza, porque são super usáveis. Não é só pra usar no Natal, é pra usar sempre. E vocês pediram, falaram que queriam ver as peças. Então eu separei aqui uma cadeira, tá dessa altura a pilha de peças, meu Deus. Eu vou mostrar uma por uma, mas eu não vou dar todos os detalhes, tipo tamanho, peso, essas coisas, porque eu falei tudo isso nos vlogs, e tem vlog de tudo aqui no canal, tá bom? Então vou mostrar só pra dar ideias do que vocês produzirem pra vender agora em dezembro, nesse final de ano, e ganhar um dinheirinho, né? Tanto agora, quanto durante todo o próximo ano que tá chegando aí, né? Vou virar a câmera e vou mostrar pra vocês uma por uma. Quem disse que porque é Natal tem que ter vermelho? Não tem, gente. Olha só esse tapetinho aqui. Trouxe um de uma cor só, todo no verde bandeira, pra mostrar pra vocês que não tem necessidade de fazer as peças com vermelho, com branco. Pode passar, amor. Fala um oi. Ele tá com vergonha. Ele veio aqui na cozinha pegar uma faca, todo envergonhado, com medo de atrapalhar o vídeo. Continuando. Não tem necessidade de ter o conjunto, tipo verde, vermelho e branco, ou vermelho com branco. Não, olha só. Todo no verdinho, super delicadinho. Esse modelo, não lembro de quem é a videoaula. Eu fiz ele há algum tempo, tava aqui guardado porque uma cliente encomendou e não veio buscar. Mas eu já vendi pra outra cliente, graças a Deus, tenho que entregar hoje. Olha só os detalhes dessa peça. Eu não lembro de quem é a videoaula, gente, desculpa, tá? Mas, se alguém souber, comenta aqui de quem que é a videoaula do tapetinho verde. Ótima opção para vender, tanto no Natal, quanto no resto do ano. Voltando para as combinações de cores. É bem natalinas mesmo. Temos esse joguinho de suplá. Aqui tem duas peças, mas eu fiz quatro, tá? É que eu tô mostrando só as duas, pra ficar mais fácil de mostrar pra vocês. Gente, olha só. Tem o vermelho, tem o verde, tem o branco e tem o dourado aqui, ó. Essa linha não é aquela da Encanto, não é a linha Encanto, é uma linha de seda. Tipo, eu falo seda, mas é aquele fio de polipropileno. E dá super certo pra fazer detalhes, olha que lindo que fica. Suplá, gente, vende muito no final do ano, porque o pessoal faz muita janta, faz muita ceia. E eles gostam de enfeitar a mesa. Então, ó, é uma peça que você faz rapidinho e que você pode lucrar e vender bastante também no final do ano. E essas combinações de cores não servem só para o Natal também. É bem, é como eu disse para vocês, é usável. Então, pode apostar que eu sei que vocês vão conseguir vender. É o padrãozinho do Natal? É. Mas o seu cliente com certeza vai usar. E vocês podem anunciar, você fala assim, ai, tá, eu não vendo suplá aqui na minha cidade, o pessoal não gosta. Anuncia como toalhinha. Fala, ai, toalhinha de pra colocar no balcão ou pra colocar na estante, que eu sei que vocês vão conseguir vender. Porque a maioria dos meus clientes compram suplá pra usar como mesa posta, mas depois coloca na estante, coloca no armário e fica lindo do mesmo jeito. Tá aí uma dica pra você. Não, se você não consegue vender como suplá, anuncie como toalhinha. Quem não vai querer uma lindeza dessa na mesa? Olha só. Gente, fiquei de gravar aula pra vocês? Fiquei. Consegui? Não consegui. Não tive tempo essa semana. Foi uma correria. Mas eu ainda vou gravar, tá? Vocês podem esperar aí que vai sair a aula dessa peça. Talvez em outras cores. Um pelinho aqui.
Ela é linda, é um centrinho de mesa. Olha só, a minha mesa é de quatro cadeiras, ela fica bem no centro, mas dá para fazer do tamanho que você quiser. Pode colocar mais um square grandão aqui. Aí ela já fica para uma mesa de seis cadeiras. Pode colocar mais dois, que aí ela já fica bem caída na mesa. Esse daqui dá para usar tanto no fogão, quanto no micro-ondas, quanto no armário. Fica lindo em tudo e dá para fazer o joguinho também, né? Faz o da mesa, faz o do fogão. Que cliente não vai querer uma lindeza dessa na cozinha? Coloca um vaso aqui, gente, ele fica maravilhoso, fica muito bonito. Olha os detalhes. Vermelho e branco, tem o detalhe do verde aqui, então, super cor de Natal. Mas esse daqui é uma encomenda. A minha cliente falou: Thay, eu queria usar o ano inteiro. Tem como fazer, gente? Quem não vai querer usar o ano inteiro uma peça dessa? Então, vale super a pena. Vou fazer a videoaula para vocês, tá? Eu não vou prometer uma data fixa porque tô na correria, mas vocês me entendem, né? Mais um modelinho aqui na cor padrãozinha do Natal, vermelho, branco e verde, gente. Olha só, esse daqui é um da Barroco, tem um mescladinho dourado, é o cru, verde bandeira e vermelho, gente. Vende super bem, esse daqui já tá vendido também. É todas as peças que eu vou mostrar para você, menos o jogo de banheiro, já estão vendidas. Então, ó, super dica aí para vocês, não é verdade? Esse modelinho aqui é o modelinho Mari, só que o bico eu fiz dessa forma, ó. Passei uma carreira de ponto fechado, uma carreira de meio ponto pegando por trás e duas carreirinhas de leque e ficou muito charmosinho esse tapete. Então, mais uma diquinha de modelo e de combinação para vocês venderem nesse final de ano e ganhar muito dinheiro. Fugindo um pouco do óbvio, temos esse tapetinho modelo espiral. Gente, não tem vermelho, não tem verde, mas tem o vinho. Esse daqui é um vinho preto e o cru. Fica lindo para você montar um jogo de cozinha. Fica maravilhoso. Também é uma peça que remete por conta do vinho, remete ao Natal. Tem umas flores, a coisa mais linda, todas nesse tom aqui, gente, é maravilhoso. E você vende o ano inteiro essa combinação. Não tem erro, é perfeita, é maravilhosa e não tem um que não vai gostar. Eu só não vendi esse tapete porque eu não postei. Eu tô querendo ficar com ele pra mim. Gente, esse modelo. Se vocês fizerem, vocês vão se apaixonar, porque ele é muito rápido. Todo mundo conhece, né? Ele é um dos que faz mais sucesso aqui no Brasil. Ele é muito rápido de fazer, muito fácil e fica um charme em toda a casa, né? Eu tô mostrando modelinhos avulsos, mas vocês podem montar o jogo, tá? Que vende super bem também. Temos aqui esse joguinho. Ele tá meio amassadinho, gente, porque tava dobrado, tá? Joguinho de banheiro. E quem disse que pro Natal o verde tem que ser o verde bandeira? Olha só que lindo com esse verde limão e vermelho. Gente, maravilhosa essa combinação. Fez muito sucesso aqui no YouTube. Vocês amaram o vlog dele. O tom não tá o mesmo que tá pra mim. Pra mim é um verde muito vivo, muito maravilhoso. E esse vermelho também é maravilhoso. Vocês estão até comentando que eu peguei todos os vermelhos da loja, mas não, gente, foram dois Big Cones e me rendeu muitas peças. Essas aqui eu fiz com um Big Cone só, tá? Todas as peças que tem vermelho eu fiz com o mesmo Big Cone e eu ainda tenho metade dele ali que eu tô usando ainda. Então, vale super a pena. O Big Cone, eu tô apaixonada trabalhando com ele. Ah, eu quero comprar todos os Big Cones agora. Pena que não tem as cores. Voltando, já fugi do assunto do vídeo, né? Peça super versátil. Joguinho de banheiro, três peças. Aquele ali é um tapetinho que tá dobrado. Verde limão com vermelho. Remete ao Natal, porque é verde com vermelho, mas não é o verde tradicional. Então, fica lindo em todos os banheiros. As minhas clientes amaram também. Eu só não vendi porque a minha cliente queria que eu esperasse até semana que vem. E eu não posso, que tem outra cliente atrás. Só falta fechar o pedido dessa cliente, que ela tá escolhendo outras peças, né? Então, super vendável, super maravilhoso. E a videoaula desse modelo. A videoaula desse modelo, gente, é aqui do meu canal, tá? Tem videoaula aqui. É só procurar aqui no. Entrar nos meus vídeos e procurar que tem a videoaula. E vocês vão amar fazer esse modelinho, que ele é lindo.
Outro campeão de vendas aqui é esse tapetinho. Gente, minha cliente viu a foto e falou: tá, eu quero três. Veio outra cliente: tá, eu quero dois. Eu não consigo mais ver vermelho na minha frente. Gente do céu, tô trabalhando tanto com vermelho, mas tanto com vermelho. Só que o pessoal gosta. E também vai fugir do óbvio, né? Imagina você fazer um jogo de cozinha e usar no Natal na sua cozinha. Quem não quer? Tive que pausar o vídeo que o marido apareceu aqui na cozinha de novo. Gravar com o marido é isso, né? Então, gente, foge do óbvio, porque se fosse um cru ou um branco aqui, ia ficar muito natalino e arremeter muito a Natal. Mas é um cinza. Então, remete ao Natal, mas é usável todo ano também, né? Modelinho Rafaela Camargo, bico russo, tem videoaula aqui no meu canal desse bico. Modelinho super simples, eu faço um monte aqui no ateliê e vende super bem. É econômico, dá para você vender por um precinho bem acessível e as clientes vão amar também. Então, mais uma opção de combinação de cores para fazer nesse final de ano. E voltamos pro clássico, né? Encomenda de uma cliente. Gente, ela pediu um tapetão nas cores do Natal para usar na cozinha dela, mas não podia faltar nesse vídeo, né? Esse daqui fez muito sucesso também. É o modelo Mari, só que grandão e com bico russo. Olha só que lindo! E ela me pediu o conjunto. Vou mostrar a passadeira dele aqui também pra vocês, tá? É vermelho, verde e branco. Super vendável. Se você postar, ai, tapetão natalino e não comprarem, coloca outra legenda, gente. Muda, vamos mudar o marketing, tá? Não fica só focando numa coisa, não. É, dá outras visões. Mostra para sua cliente que ela pode usar em outras épocas, em outros momentos e até em outros lugares. Fala, tapetão pra beira de cama. Imagina numa beira de uma cama. Fica maravilhoso. Tá, é, tapetão pra sala. Gente, é lindo demais. Vou mostrar a passadeira desse modelinho também, que eu fiz a passadeira, tá? Eu vou mostrar ela assim dobrada porque ela não cabe na minha mesa. Ela é enorme, olha só. Ela tem 1,5 m e é nas mesmas cores, na mesma disposição de cores daquele tapetão. E a minha cliente vai usar na pia, mas você pode. Ah, não sei, igual eu falei. Imagina colocar assim no corredor, numa beira de cama, assim na lateral. Fica show de bola, o quarto fica muito lindo. Muda, inventa umas legendas legal, coloca kit de cozinha encantado, kit de cozinha. Coloca um nome legal, um nome que vai chamar atenção, entendeu? Super vale a pena fazer e super vale a pena vender o ano inteiro também, né? E fica aí de dica pro Natal que vem, se você não tiver tempo de fazer nesse, compensa e vale super a pena. Então, gente, é isso. Ficou tudo bagunçadinho aqui, tudo amontoado, mas é para vocês verem todas juntas. Eu espero muito que vocês tenham gostado das peças, que vocês tenham se inspirado e que tenha ajudado pelo menos uma de vocês, não é verdade? Muito obrigada por assistir até o final. E agora estamos comentando cores aqui, quem assiste até o final. Então, vamos comentar verde. Porque o vermelho a gente comentou no outro vídeo, então vamos ver. Verde. Não, vermelho a gente não comentou no outro vídeo, não. Mas hoje vamos comentar verde. Se você assistiu até o final, comenta verde aqui embaixo pra mim saber. Eu vou dar coraçãozinho em todo mundo que comentar. E é isso, gente. Um beijo, muito obrigada. Fica aí de dica pra vocês e tchau. Fui!